Esse cabeleireiro aqui fez poderia ter dado uma briga das grandes. E sabe o time que o cliente dele torce e ele vai lá, coloca uma capa do rival do time que o cliente torce. Alguns levam na brincadeira e até usam a capa, mas a maioria tira a capa e sai bravo. Antes de eu te mostrar esse vídeo que ficou muito bom, clica aqui no maisinho pra me seguir e comenta aqui, você usaria tranquilamente a capa do time adversário, do seu rival, pra cortar o cabelo? Eu, de forma alguma, quando colocasse, eu já tiraria na hora. Se liga aí, ele já começa mostrando a reação de um corintiano com a capa do Palmeiras. Esse aqui é flamenguista. Olha que não. Era puta ali, ó. Nem o flamenguista aceitou a capa do Palmeiras. Olha o corintiano. O corintiano toma a bandeira dele e joga num canto lá. Ele não quer vestir de jeito nenhum. Comenta aí o que você faria. Flamenguista. Ah, eu sou o mais velho da família. Aí eu não vejo mais a casa do pai. Isso é bem de boa. São Paulino também parece que é mais tranquilo. O garotinho que vai lá tirar satisfação. O que é isso aí, velho?